Pois é. Na verdade, não é um corte, e sim uma revisão. Sobre este assunto, eu vou conversar com a Rosane Ballerini, que vai nos detalhar e explicar melhor o porquê dessa fake news. Tudo não passa de um mal entendido. É, exatamente. O que houve veiculação, né, em algumas mídias. Bom, a primeira coisa que a gente tem que explicar é que o benefício assistencial não é um benefício previdenciário. Então, ele é pago para o portador de deficiência, para o idoso acima dos 65 anos de idade, que tem uma situação de carência familiar, que não tem condições de se manter, de ser mantido pela família. E a própria lei, quando criou esse benefício, previu uma revisão bienal. Então, a cada 2 anos teria que ser revisto para verificar se mantinham as condições que dariam direito ao benefício. O que foi determinado agora pelo governo é que essa revisão seja retomada. Então, o que vai ocorrer, na verdade, é a necessidade das pessoas que estão há mais de 48 meses, que são 4 anos, né, sem atualização do CadÚnico único, que façam essa atualização. Não é um corte, né? É uma revisão para verificar se mantém as condições para obtenção, para recebimento do benefício, mas a gente acredita em todas as revisões anteriores que a possibilidade de suspensão dos benefícios é mínima. E como realizar aí esse cadastro aí no CadÚnico único? É isso que eu acho importante a gente falar, porque a gente está vendo que algumas pessoas estão aparecendo, inclusive com um crachá falsificado do INSS. Essa revisão é feita exclusivamente nos CRAS. Não é feito dentro da agência do INSS. Ah, mas eu recebo um BPC, meu filho recebe um BPC, eu quero saber se eu tenho que fazer essa revisão. Então, ele pode entrar no meu INSS, na página do meu INSS, mesmo sem acesso ao aplicativo, ele coloca o CPF dele lá, do titular do benefício, vai aparecer se precisa fazer a revisão. Ele pode ligar no 135, que o 135 também vai informar se precisa fazer a revisão, ou ele pode comparecer ao INSS ou ao CRAS, mais próximo da casa dele, e através do CPF vai se verificar se existe a necessidade de fazer a atualização do CadÚnico único. É só isso, a atualização do CadÚnico único que necessita ser feita a cada 2 anos. Agora, Rosane, como é uma revisão, a pessoa está sujeita a continuar com benefício e também a perder. O que pode acontecer com esse indivíduo que ele perde esse benefício? Ele pode recuperar? Vamos colocar 2 coisas. A primeira é a necessidade de fazer a revisão, a atualização do CadÚnico único. Então, a pessoa ligou no 135, veio ao INSS ou foi no CRAS. Vai ficar registrado que ela tomou ciência da atualização do CadÚnico único. Isso também pode ocorrer na hora que ela for receber o pagamento. Vai sair lá no extrato do banco que ela precisa comparecer ao CRAS e fazer a atualização do CadÚnico único. Nas cidades até 50 mil habitantes, ela tem 45 dias para fazer essa atualização. Nas cidades acima de 50 mil habitantes, 90 dias, que é o nosso caso aqui. Não fez. Tomou ciência que precisava fazer, não foi ao CRAS. Vai suspender o pagamento até que ela vá ao CRAS e vá fazer a atualização do seu cadastro. Fez a atualização, pagamentos anteriores vão ser processados, reprocessados, volta o benefício ao normal, tá? Paga tudo que ficou sem receber, sem problema nenhum. Bom, fiz a atualização do CadÚnico único, mudou a situação da renda familiar e eu deixo de ter direito ao benefício. Todo benefício que é pago, se existe uma causa de suspensão, é aberto prazo para defesa, para recurso, antes de haver suspensão de pagamento. Então, pode ocorrer? Pode. Às vezes, a situação familiar modificou. Uhum. Né? Alguém passou a ter renda, alguém passou a trabalhar, então, nesses casos, vai ser aberto prazo para defesa. Vai haver fiscalização? Fiscalização, não. Só se o CRAS sentir a necessidade de fazer visita em loco, porque é responsabilidade do CRAS a atualização do CadÚnico único. Então, é lógico, se a pessoa foi lá, caráter declaratório, e houver alguma disfunção, o CRAS pode fazer visitas, mas aí quem vai fazer visita não é o INSS, é o CRAS. Para a gente encerrar, constantemente nós estamos aqui, né, junto contigo, alertando as pessoas para golpes, o INSS não liga, o INSS não vai na porta das pessoas. Neste caso, você até mesmo citou que tem muita gente usando um crachá do INSS. Vamos reforçar que o INSS não tem esse tipo de contato. Não liga,
não vai à residência. Então, cuidado que isso é golpe. Não existe biometria facial. Então, é importante a gente falar isso, porque a gente vê que as pessoas estão sendo assediadas em suas residências, forçadas a fazer empréstimos consignados, assinando contratos. Então, tomar muito cuidado e não receber, não recepcionar, não fornecer documentos, não fornecer informações. Tá certo, Rosane. Obrigado pelas informações. Então, tá aí, então. Cuidado e o alerta para as pessoas que chegam até a sua residência se apresentando como funcionários do INSS. É golpe. Volto aos estúdios.